voltando ao Flamengo, é muito fácil jogar nesse time, né? Entra jogador e sai jogador, a qualidade é a mesma. E a diretoria do Flamengo está de parabéns. Por mais que trouxe um treinador novo... Treinador meia boca. Um treinador novo, mas a partir do momento que chega o treinador novo e você tem todos os jogadores e só não o... Milton Neves surda com a atuação do Flamengo hoje pra cima da equipe da Portuguesa, meu querido. Vamos ver o debate aqui que tá muito bacana no programa do Milton Neves, tá? Tem a Marília Ruiz, excelente comentarista, tem o Marcos Assunção, excelente batedor de faltas, enfim, né? Tem o Veloso, ex-goleiro do Palmeiras, comentando sobre a atuação do Flamengo. Vamos ver aí, vamos assistir que tá bem bacana. Então, meu querido, dá aquela moralzinha, se inscreve no canal, botão aqui embaixo, inscrever-se, clica aí, se inscreve, aciona o sino, amassa o like, meu querido, a sua inscrição é muito, mas muito importante pro crescimento do canal. Belezinha? Se inscreveu? Então, vamos assistir o vídeo, ó. O Milton Neves tá meio que exalando aí uma raiva do Flamengo. Viu que o Flamengo jogou bem. Os paulistas não foram tão bem, né, seu Milton Neves? Ih, rapaz. O Corinthians perdeu pro Braga. Perdeu o treinador e perdeu pro Bragantino, hein? Vou te contar, hein? Vamos ver a imprensa paulista debatendo essa vitória maravilhosa do Flamengo, belezinha? Mas se inscreve no canal e vambora pro vídeo. Que a gente vai falar agora do Flamengo. Sem dó nem piedade, estreou. Aliás, mas também fez jogou seu com ninguém, jogo no né? Campeonato jogou, paulista. Tá louco aqui. Uma grande transmissão Flamengo, aqui na tela da Band. Flamengo é o Flamengo. Eu sei que você gosta do Gabigol, vestindo a camisa 10 fez um gol hoje. Ele faz um gol por ano. Fez, e é um mala. Por isso que não foi pra Copa. E fez falta, hein? Na hora dos pênaltis lá. Fez falta. E tanto você falou mal dele, aí não foi pra Copa. Não, não falo mal dele. É um bom jogador. Mas ele é muito mala. Ele é muito chato. Foi eleito aí o jogador mais chato do Brasil. E não é mesmo, Veloso? Sim, na Copa tá um monte de gente boazinha, mano. Adiantou não aconteceu nada. Adiantou nada. Deixa o mala aqui, vai. Dá de bonzinho. Deixa o mala e joga de bonzinho. Deixa o mala e lá bater o pênalti. Com todo respeito ao Gerson. Simpatia, com todo respeito ao Gerson, canhota de ouro, e Roberto Rivelino, genial, o Rafinha e o Fred jogaram na Copa muito mais que Rivelino e Gerson. Meu Deus. Onde o Tite foi roubar esses caras? Não jogaram nada. É o seguinte, Milton, Copa do Mundo já foi, tem que aceitar que dói menos. A gente vai olhar agora um pouco dos melhores momentos Carioca na Band. De Flamengo e Portuguesa, porque o Campeonato Carioca é na Band, então vamos assistir aos melhores momentos aí do Flamengo, que fez hoje essa partida contra a Portuguesa aqui na tela da Band. O que a gente viu, Milton, foi um jogo sem cartões, um jogo extremamente tranquilo, não é, do Flamengo aí contra a Portuguesa, 4-1, sem dó nem piedade, com gol do Gabigol vestindo a camisa 10, com esse gol de peito do Pedro. Já tinha visto um gol assim, ô Veloso, um gol de peito? Quando é assim, 9 faz de tudo quanto é jeito. Eu acho que foi o Pedro mesmo que eu já vi fazendo, viu? Não, olha o Everton Ribeiro, olha a jogada que ele faz, mas não mete pra ele. É um golaço. O Flamengo, como os cariocas dizem, né, amassou a Portuguesinha. Foi um jogo, assim, de estreia, porque esse time titular estreou hoje, né? Sim. No meio de semana, na quinta-feira, não foi o time titular. Hoje, sim, nós vimos o Flamengo com força máxima, o Gerson reestreando no Flamengo. E o Flamengo foi um passeio, né? Esse gol aí foi um presente do menino Ayrton ali, que deu pra dentro. E o centroavante fez o gol, mas do mais, o Flamengo... Edson Cariuso. Jogou com muita tranquilidade. Cariuso. E olha que nós vimos as estreias dos grandes em São Paulo. Sim. E todo mundo com dificuldade, né? O sentindo Santos venceu, muito, mas né? também teve problemas. É até natural, na primeira partida, depois ficar mais de 2 meses sem jogar, né? Em função de Copa do Mundo, férias e muito tempo sem jogar. Mas o Flamengo nem isso sente. Não teve problema nenhum de ter ficado parado, de ter voltado o Gerson, de ter outros jogadores voltado. A grande dúvida, né, do Vitor Pereira, se ele ia manter Pedro e Gabigol. Nota 5. Botou os dois para jogar. Olha a jogada do Pedro. Então, continuou com a ideia do Dorival Júnior, que deu muito certo. E o Flamengo, como eu disse, não teve problema nenhum de voltar a jogar depois de todo esse período. Jogou demais, foi uma grande partida do Flamengo. E o Flamengo está com um grupo muito forte, realmente. Vem muito forte para essa temporada. Agora, calando o Marília Ruiz... Né? Todos os times de São Paulo, ninguém ganhou.
Só o Santos, Santos ganhou. Entendeu? Santos ganhou. A senhora seca os times de São Paulo. E eu não. O Flamengo fez uma partida maiúscula, né? Um time que tem que, como o Palmeiras fez no ano passado, antecipar fases nesse começo de ano. Se o Campeonato Carioca, neste começo, de fato, não apresenta desafios técnicos ao Flamengo, o Flamengo tem, daqui a duas semanas, o Palmeiras na final da Supercopa. E esse, sim, um jogo que não tem importância por causa do Caneco, mas mede ali a temperatura de como os times estão. O Palmeiras perdeu dois titulares importantes. O Flamengo não perdeu titulares e ainda perdeu o João Gomes, mas que perderia a vaga, eventualmente, para o Gerson, como o Vitor Pereira escalou o time hoje. Na sequência, tem o Mundial de Clubes que vai parecendo palpável, né? Hoje o Real Madrid, que não vem bem, tomou de três do Barcelona, que já não é também o Barcelona de todos os tempos. Então o Flamengo começa uma temporada voando, sonhando sonhos altíssimos. No jogo de hoje, acho que as ausências sentidas, né? Porque não pôde contar com Davi Luiz, que sim, não, Davi Luiz jogou. Léo Pereira, desculpa. Léo Pereira sentiu uma contusão do treino de ontem, não jogou, foi titular que não jogou. E claro que a Portuguesa não é um time que esboce nenhum tipo de dificuldade a defesa do Flamengo. E faz tempo, a Portuguesa testar. Lá atrás, lá no governo, era boa, então, um bom time. Mas esse 4-4-2, que eventualmente virou até um 4-2-4, no caso do Flamengo de fato, porque o quarteto ofensivo é muito poderoso, não foi testado defensivamente hoje. Talvez um pouquinho mais no meio de semana, mas vai chegar para o jogo do Palmeiras sem ter tido um teste à altura, porque todos os clássicos do Flamengo no Carioca ficaram para as últimas rodadas da fase de classificação. O teste já é o Palmeiras. O Palmeiras pode antecipar esse teste técnico, porque na semana que vem já tem o São Paulo. Exatamente. Essa que é a nossa Marília Ruiz. Pensa sobre isso, Marcos Assunção. E outra, né, Gabi? O Flamengo, foi o que a Marília falou, o Flamengo ele perdeu o João Gomes, mas trouxe o Gerson. É. Né? E o Palmeiras ele perdeu o Gustavo Scarpa e perdeu o Danilo. E até agora não trouxe ninguém. Né? Então o Palmeiras tem que se mexer, porque nós estamos falando do Flamengo, mas eu vou falar já um pouquinho de Palmeiras. O Palmeiras jogou ontem, empatou com o São Bento, e a gente viu que sem o Danilo e sem o Scarpa ele teve um pouquinho de dificuldade. Mas voltando ao Flamengo, é muito fácil jogar nesse time, né? Entra jogador e sai jogador, a qualidade é a mesma. E a diretoria do Flamengo está de parabéns. Por mais que trouxe um treinador novo... Treinador meia boca. Um treinador novo, mas a partir do momento que chega o treinador novo e você tem todos os jogadores, e só não o João Gomes que saiu, o resto permaneceram todos, fica fácil. E a chegada do Gerson agora, então, ou seja, Flamengo tá muito bem montado. Flamengo é aspirante em tudo que disputar esse ano. Olha o Everton Ribeiro, olha que jogada. É um time, não. Flamengo tem um elenco. E você tendo o elenco com a qualidade desses jogadores, qualquer um que entrar em campo para jogar, o treinador vai ser muito feliz. É isso aí, Assunção. Lembrou o Alex, gente... lembra, o Veloso? Você estava naquele jogo com o Alex, Morumbi, deu um chapéu, não, em todo já tava mundo no Galo. Em cima do Rogério Ceni, simplesmente o grande Ceni. Lembro do gol do Alex. Entendo como é que o Alex não foi em Copa do Mundo. Agora, para a gente amarrar em relação ao Flamengo, quero ouvir você, Marília, porque o Flamengo tem agora pela frente dois grandes desafios, né, que vai ser o Mundial de Clubes e também a Supercopa, que tem uma série de questões também de rivalidade com o Palmeiras, são os dois times a ser batidos. Num cenário, eventualmente e possível, que o Vitor Pereira perca esses dois títulos, que ele perde o Mundial e perde a Supercopa para o Flamengo, por uma estratégia do Abel Ferreira. E aí, pressiona, o time vai ter, a torcida, melhor dizendo, e o próprio clube vai ter uma paciência. Pereira, o que é que você pensa? Você viu como é que ela está fluente? Você viu? Fluente. Tá demais, não, eu tenho que tomar cuidado com ela. Eu acho o seguinte, no caso do Palmeiras, ele não tem opção. Sim. Porque se for um jogo muito disputado, como foi o do Galo do ano passado e tal, ainda tem uma questão. Mas como o Palmeiras perdeu dois titulares importantes e ele não, é muito difícil você explicar num começo de temporada essa derrota. Né? O Palmeiras eu achava até o Palmeiras favorito quando o ano começou. Também. Porque o Vitor Pereira estava, né, colocando os pezinhos devagar e pisando em ovos. Que saída suja dele, hein? Que vergonha. Ah, isso aí. É outra questão. Deixa para o pro programa Casos de Família, até que envolve a sogra. Mas a sogra sarou. Né? Pois é. Ou não. Mas no caso dele ter perdido, como o Palmeiras perdeu dois jogadores importantes, mesmo que contrate e vai contratar substituto para o Danilo e para o Scarpa, esses caras não vão chegar, vestir a camisa e jogar dia 28.
Então agora, perder para o Palmeiras vai ser uma grande questão, por causa principalmente da rivalidade. O título vale menos. Agora, o Mundial contra o Real Madrid, de fato, até o Jorge Jesus, o Dom Sebastião Alemar, perdeu para o Liverpool. Então acho que para o Real Madrid ele pode perder. Palavra então do Vitor Pereira, ácida demais. Eu tô puto. Uma equipa serena, uma equipa serena com bola, Uma equipa que sabe ter bola. Uma equipa, momentos de qualidade ofensiva. Tivemos bons momentos também, alguns bons momentos de pressão bem feita, de qualidade defensiva, mas temos que pegar nestes momentos e ir perdurando, fazê-los crescer no tempo. Portanto, em relação à torcida, não sei o que dizer, que 51 mil torcedores num domingo à tarde com sol e com praia para irem, portanto, só mesmo com muita paixão, e de facto é uma torcida apaixonada. Eu preciso destes jogos para preparar a equipa para o jogo da Supercopa, por isso vamos com os titulares, vamos dar tempo de jogo à equipa titular, e espero sinceramente, à equipa titular ou à equipa, porque eu ainda estou a definir, ainda estou a tomar decisões, para já não há ninguém titular, mas toda a gente é candidata a ser titular, não é? Mas é a melhor equipa que vamos com a melhor equipa, com os melhores jogadores, e espero que a nossa torcida nos apoie, apareça, porque nós precisamos deles para ganhar este jogo e para os jogadores se sentirem acarinhados e para evoluírem, para prepararmos bem o que é bem. Como você vê esse desafio, pode levantar um total de 8 taças até o fim da temporada? É um grande desafio, não? É um grande desafio. Mas eu, sinceramente, não me vou preocupar se... Não vou perder uma noite de sono a pensar se vou durar a época toda. Vou perder a minha energia e o meu foco é de facto ajudar esta equipa, ajudar eu e a minha equipa técnica, ajudarmos a equipa a crescer, ter uma identidade, ser competitiva, ser consistente, e é nesse sentido que vamos e ganhar títulos, porque de facto é isso que nos motiva, que nos ilude, que nos cria, não é? Isso foi isso que me trouxe ao Flamengo. Inútil. Trabalho, trabalho, trabalho. Foi isso que o Vitor Pereira falou. Vou focar no meu, vou estudar, vou fazer o meu. Para você, Assunção, ele já está vestindo a camisa do Flamengo com maestria, acha que esse trabalho vai dar certo? Qual que é a sua expectativa? Porque ele chega num cenário um tanto quanto conturbado, ele, né? Ele já falou tudo ali, né, Gabi? Ele vai botar os caras para jogar porque os jogos importantes, ele quer que os caras estejam finos, jogando o fino da bola. Então ele já falou isso aí, ou seja, não vai ter o que ele fazia no Corinthians, que é esse rodízio. Ele vai botar os caras pra jogar nesse começo de temporada. É, o Milton Neves, esse surto, sabe? Ah, esse treinador não vale nada, esse treinador isso. Por trás tem um medo, do Mengão malvadão. Entendeu? Porque o Mengão não tá perdoando ninguém. Pedrão, mas foi a Portuguesa, mas, meus amigos, é apenas o primeiro jogo do Flamengo. Eu tô com uma confiança, sabe? Eu acredito muito que o Vitor Pereira vai, de fato, dar uma cara pra esse time do Flamengo, entendeu? E não vou falar de 2019, porque eu não gosto muito de comparações, mas... Eu vejo o time do Flamengo marcando pressão, o time do Flamengo com intensidade. Vocês viram a entrevista coletiva do Vitor Pereira, o Vitor Pereira destacando que é necessário ajustar ainda a transição defensiva, ou seja, a pressão pós-perda, né, do Flamengo, que quando o Flamengo perde a bola, o Flamengo tem que ir de forma mais intensa para recuperar a bola, entendeu? Então, a gente vê um técnico... extremamente preocupado com a intensidade de jogo do Flamengo. Eu tô com muita tranquilidade em relação a isso. A Marília, que é torcedora do Corinthians, por isso que ela tem... Enfim, não vou falar aqui, com todo respeito a ela, eu acho ela uma grande jornalista. Mas ela é corintiana, então ela tem meio que um ranço ali do Vitor Pereira, natural, enfim, coisa de torcedor. Ela falou que o time do Flamengo não teve um teste ainda. Bom, Marília, eu digo pra você
que o teste do time do Flamengo é o Palmeiras. O Palmeiras é o teste, é claro. A gente quer que vença o Palmeiras. Porém, contudo, entretanto, todavia, o Palmeiras é um teste. Porque a prova final do Flamengo é o Real Madrid. É o Real Madrid. Que tomou um baile hoje. Aliás, tem uma semifinal antes, pezinho no chão, humildade. Vamos ser humildes. Mas a prova final do Flamengo é o Real. O Palmeiras é um teste. Pra ver se realmente o time tá ali na ponta dos cascos pra tentar bater de frente com o Real Madrid. Pelo menos é o que eu penso. O que, que vocês pensam? Deixem aí nos comentários. Meu querido, dá aquela moral de sempre. Se inscreve no canal, aciona o sino, amassa o like, que é muito, mas muito importante pro nosso crescimento. Belezinha? Tamo junto. Saudações rubro-negras.